Vamos nessa. Siga em frente. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Siga em frente.
continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Chegou ao seu destino.